Diálogos com a Juventude reuniu mais de 5 mil jovens em diferentes municípios do Rio Grande do Sul no mês de maio. O projeto, desenvolvido através do Pacto Gaúcho pela Educação, é uma parceria entre diversas secretarias do Estado. Tem como objetivo apresentar variadas oportunidades de formação e possibilidades de acesso ao mercado de trabalho a partir de programas do governo. O objetivo desse evento é poder conversar sobre o cenário que vive o Rio Grande com a temática da juventude, formação e mundo do trabalho. É poder fazer uma articulação entre o que significa o crescimento do Estado, o crescimento do PIB, a retomada do desenvolvimento do ponto de vista das oportunidades para juventude visando a inclusão no mundo do trabalho. São inúmeras as oportunidades para o jovem gaúcho hoje. Tanto do ponto de vista da inserção, o setor produtivo está com índice de empregabilidade enorme, precisa da nossa juventude para ajudar no desenvolvimento econômico do Estado. E as oportunidades de formação, Pronatec, ProUni, Ciência Sem Fronteiras, também dão conta disso, né? Diálogos com a juventude possibilita que três instituições como FURG, Governo do Estado e Governo Municipal se reúnam para ouvir o que os jovens pensam sobre trabalho, sobre projetos futuros, sobre perspectivas de vida e sobre a educação. Ter esse espaço hoje é fundamental para que o jovem saiba o que o município oferece, o que o Estado oferece e, acima de tudo, fazer com que ele fale, ele seja o protagonista dessa história, né? Eu espero que tire minhas dúvidas não só minha, né, de todo mundo, que é para isso que nós estamos aqui. Eu acho que é importante porque tem muita gente que não sabe sobre o Enem, esses vestibulares. Aproveitar todas essas oportunidades que estão sendo dadas pelo governo. Colocar em prática todas elas da melhor maneira possível.